Ai, a rocha. Zé Curubu vai cortando lenha. Você tá pensando que eu não sei cortar não, é? Mas você vai dar na manchete, viu? Daqui para 6 horas da tarde tem chão. Vai ser moleque cortar esse taco de madeira. Feita pro velhinho, olha. É. O mundo pode para lixo. É. A sua conta tá de lenha ali. Cansou, foi? Cansou? Ei, cansou? Você nem sabia cortar? Eu sei cortar. Tô vendo. Sei sim.